Chegamos a Salvador, são 10 horas e 31 minutos, horário local. Permaneça com seu cinto afivelado até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos de afivelar o cinto se apague. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores e lembre-se de levar todos os seus pertences. A partir de agora, você já pode usar o seu celular. Observe as restrições nesse aeroporto, só fume nas áreas permitidas. Para seu maior conforto durante o